Boa noite, senhoras e senhores. Bem-vindas e bem-vindos à Sala Cecília Meirelles. Esse é um concerto da série Sala Jazz, promovido pelo Governo do Estado do Rio de Janeiro, FUNARGE, Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles e Petrobras Cultural. Hoje, 15 de outubro, dia do mestre, vamos receber aqui um dos mestres da música popular brasileira, nosso querido Francis Raime, acompanhado por Hugo Pilger e pela voz de Olivia Raime. Momento muito especial aqui para a gente, pelo grande artista que Francis é, pelo querido amigo que ele é, e também porque o que engrandece a nossa sala, o nosso palco, é a música feita com amor, com entusiasmo e feita muito bem, de uma forma que realmente permanece. E as canções de Francis são daquelas que vencem com sobras a prova do tempo. Então, eu desejo a todos vocês um excelente concerto, uma excelente apresentação e uma boa noite a todos. Thank you.
noite, meus amigos queridos. Nem precisa dizer que uma alegria imensa, né, estar de volta aos palcos, né? Depois de tanto tempo, né? Sobretudo aqui nessa bela casa onde eu já me apresentei tantas vezes, né? E uma alegria maior ainda de estar aqui com esse extraordinário músico que é o Hugo Pilger, para quem eu peço uma calorosa salva de palmas. A gente começou aqui com uma abertura, né? Como vocês viram, vários temas meus. E agora a gente faz aqui um samba, parceria com meu compadre Chico Buarque, né, que está inclusive se recuperando de uma operação muito bem sucedida, né, para voltar logo aos campos, né, de futebol. Mas eu vou fazer aqui esse samba que na sua versão original provocou uma certa polêmica, né? Porque um dos versos diz assim: e se o Botafogo for campeão? Né? Acontece que não tinha nenhum botafoguense na parada, né? Porque Chico, né, que fez a letra, todo mundo sabe que ele é fluminense, doente, né? Imagina. E eu que fiz a música, sou vascaíno, né? Tem algum Botafogo hoje aí? Tem um ali, um. Pensei que estavam mais animados aí com a chegada na Série A, né? E Fluminense? É, tem algum? Não tem muito não, hein? Ia dizer pro Chico que não tinha nenhum, mas tem alguns, né? Vascaíno, será? Vascaíno tem um. Agora, o que deve ter mesmo, né, são os nossos rivais flamenguistas, né? E se o oceano incendiar? E se cair neve no sertão? E se o urubu cocorocar? E se o Flamengo for campeão? E se o meu dinheiro não faltar? E se o delegado for gentil? E se tiver bife no jantar? E se o carnaval cair em abril? E se o telefone funcionar? E se o oceano incendiar? E se o pão de açúcar desmanchar? E se tiver sopa pro peão? E se o oceano incendiar? E se o Arapiraca for campeão? Que o fogo gelou, não tenho som. Sonhei que a neve fervia, estou sem som. Sonhei que estou sem som. Botar um pouquinho de som dali. Eu estou sem som. Boa noite, de qualquer forma. Prazer enorme estar aqui. Alô? Meu som está maravilhoso, mas também. Pois é, mas aqui eu não tenho. Eu fiquei na passagem de som até o último minuto. Né? Alô? Acho que está desligado. Vocês sabem que quando eu passei o som, eu disse para o técnico... Vocês estão me ouvindo? Anderson. Não mexe mais, porque tem uma história que a cantora sai e eles mexem em tudo. Alô? Chegou? Não chegou. Anderson. Podia aproveitar e trazer uma... Miguel, podia trazer uma... O Anderson. Aqui, me deu uma sede... Meu repertório de piada vai acabar. Ah, Lala tá gostando, hein? Lala, alô? Nossa netinha de 4 Anderson, anos. Não tenho nada. É, Lala. Alô? Vocês têm som? Não. Não, nem eu. Eu então, também não tenho teu som, não. Eu
posso cantar. Eu acho que é o microfone. Hein? A capela? Vai cantar a capela? Ei. Vai ver que isso aí é algum flamenguista aí que soube que eu sou vascaíno, aí boicotou. Hein? Oi. Deixa eu ver. Alô? Não veio. Chegou um pouquinho. Chegou aí, mas não chegou aqui. Aqui também não chegou, não. Testa aí. Alô? Não, o meu som não veio. Mas para vocês chegou e para mim não. Então eu vou cantar sem som para mim. Tá muito baixo, Anderson. É, pode subir, Anderson. Bom, Anderson, você quer que eu saia do palco para você mexer? Ah, de repente aproveita e eu tomo uma água também, que eu tô com uma sede. Água mesmo, não é? Não é uísque, não. Se vocês... O piano está baixo? Está tudo baixo, estava tudo ótimo. Está ótimo. Eu vou cantar sem som para mim, mas com som para vocês, e seja o que Deus quiser. Agora é todo o som aqui. Podemos ir. Como é que está? Quando quiserem. Então, você faz a entrada de novo? Não, eu já estou no palco. Então, vamos lá. Lá pra dançar. Sonhei que o fogo gelou, sonhei que a neve fervia, sonhei que ele corava quando me via, sonhei que ao meio-dia havia intenso luar e o povo se embevecia. Se empetecava João, se emperiquitava Maria. Doentes do coração dançavam na enfermaria e a beleza não fenecia. Belo e sereno era o som que lá no morro se ouvia. Eu sei que o sonho era bom porque ele sorria até quando chovia. Guris inertes no chão falavam de astronomia e até jurava o diabo. Foi quando você falou diabo. É. Será que é melhor a gente sair do palco para eles acertarem o som? Talvez, né? Não é? O que está acontecendo? Porque o ensaio estava tão bom. Pois é, geralmente assim. De mão em mão, ladrão, relógios distribuía. E a polícia já não batia. De noite raiava o sol e todo mundo aplaudia. Maconha só se comprava na tabacaria, drogas na drogaria. Um passarinho espanhol cantava esta melodia e com sotaque esta letra de sua autoria. Sonhei que o fogo gelou, sonhei que a neve fervia,
sonhar o impossível. Ah, sonhei que tu me querias. E se à meia-noite o sol raiar, e se meu país for um jardim, e se meu amor gostar então. Mas eu ia dizer aqui para vocês e vou dizer que bom de volta, boa noite, e que bom estar de volta no palco e nas plateias, apesar de todas as confusões, é muito bom estar aqui de volta. E vocês devem estar se perguntando por que dois Franciscos? Ó, um dos Franciscos é fácil, né? Francisco Buarque de Holanda. E o outro, Francis, é porque alguns amigos e eu chamamos Francis de Francisco, daí os dois Franciscos. E quando eu fui fazer o repertório desse show, eu penei, porque são milhões de músicas que eu amo, de Chico com Chico, Chico com Francis, Chico com Cristóvão, Chico... Francis com Vinícius, Francis com Geral. Enfim, eu montei o repertório. Mostrei para Francis. Aí o Francis olhou e disse: Olivia, não dá. Esse show tem 3 horas e meia. Vamos cortar. Eu digo, pelo amor de Deus, não, não. Enfim, não tem 3 horas e meia. Fiquem tranquilos. Oh, que pena. Que ele cortou, bem cortado. Mas daí eu vou então fazer a próxima música, que é uma das primeiras parcerias dos Franciscos. Agora o negócio não sai daqui. Ah, ele botou Araldite, entendeu? Rapaz aqui. Anderson, você botou Araldite aqui. Então, uma das primeiras parcerias de Francis e Chico, que vocês conhecem bem, e que tem um monte de passarinho, só que eu esqueço a maior parte deles. Vamos lá. Ei, pinta silgo, oi, pinta roxo, mel ruo irá puro. Aí chega e vira, e engole vento, saíra em amor. Faz asa branca, vai patativa, tudo, tudo junto em um. Xoti é sangue, xoti é fogo, xorro, xinol sem fim. Some coleiro, anda trigueiro, te esconde colibri. Voa macuco, voa viúva, tchariti, tchariti. Pico calado, muito cuidado, que o homem vem aí. O homem vem aí. O homem vem aí. Ei, quero, quero, oi, tipo, tipo, alum, pardal, chapim. Chocotovia, chuave fria, chu pescador Martim. Some rolinha, andando linha, te esconde bem te vi. Voa picudo, voa sanhaço, vai juriti, vai juriti. Bico calado, muito cuidado, que o homem vem aí. O homem vem aí. O homem vem aí. Thank you.
no cello o Pilger. Mas das músicas que eu fiz com o Chico, uma das menos conhecidas é também uma das que eu mais gosto, Embarcação. Os quatro elementos num momento de paixão. Deus, eu pensei que fosse Deus e que os mares fossem meus, como pensam os ingleses. Mel, eu pensei que fosse mel e bebi da vida como bebe um marinheiro de partida. Mel, meu, eu julguei que fosse meu o calor do corpo teu que incendeia meu corpo há meses. Ah, como eu precisava amar, e antes mesmo do galo cantar, eu te neguei três vezes. Cais, ficou tão pequeno, cais, te perdi de vista para nunca mais. Mais que a vida em minhas mãos, mais que jura de cristão, mais que a pedra desse cais, eu te dei certeza da certeza do meu coração. Mas a natureza vira a mesa da razão. Deus, eu pensei que fosse Deus e que os mares fossem meus, como pensam os ingleses. Eu pensei que fosse meu e bebi da vida como bebe um marinheiro de partida. Mel, meu, eu julguei que fosse meu o calor do corpo teu que incendeia meu corpo a um, dois, e...
dois irmãos, quando vai alta madrugada e a teus pés vão se encostar os instrumentos. Aprendi a respeitar tua brumada e desconfiar do teu silêncio. Penso a pulsação atravessada do que foi e o que será noutra existência. É assim como se a rocha dilatada fosse uma concentração de tempos. É assim como se o ritmo do nada fosse sim todos os ritmos por Deus. Chico, com certeza, é um dos melhores parceiros dele. Essa música, Dois Irmãos, ele assina letra e música. Ele é um excelente melodista. A próxima também é letra e música de Chico. É das que eu mais amo. Chama-se Mar e Lua e conta a história do amor de duas mulheres. Amaram o amor urgente, as bocas salgadas pela maresia, as costas lanhadas pela tempestade, naquela cidade distante do mar. Amaram o amor serenado das noturnas praias, levantavam as saias e se luaravam de felicidade naquela cidade que não tem luar. Amaram amor proibido, pois hoje é sabido, todo mundo conta que eu mandava tonta, grávida de lua, e outra andava nua, ávida de mar. Ouvindo risadas, sentindo arrepios, olhando pro rio tão cheio de lua e que continua correndo pro mar. E foram correnteza abaixo, rolando no leito, engolindo água, boiando com as algas, arrastando folhas, carregando flores de a se desmanchar. Beira.
Anderson, me dá um pouco mais de voz aqui no meu retorno. Sempre que eu toco, canto, ela ficou. Vou pedir para aumentar. O quê? Ah, pois é, que eu estou quase te ouvindo. Mas eu fico muito emocionado cantando essa música, tão bonita, tão bonita. A maioria de vocês sabe que ela é de Cristóvão Bastos, né? Parceria com Chico Buarque. Viva Cristóvão! Um, dois, três.
chagas de uma paixão e acolhe em teu leito um espaço pra solidão. Meu Deus, quem me dera eu fosse o sábio que cala e diante da dor e da desilusão não se abala. Mas pobre de mim, que não sei nem de mim, nem sei dos mistérios do amor, e em vez de te dar consolo, eu te dou essa flor. Te falo da flor mais singela que guardo no meu coração, aquela que nunca fenece, porque existe até a escuridão. E se por acaso essa flor se desmancha num choro, canção, se o choro é um samba perdido de amor, molhado de riso, de dor, abriga no peito a chaga de uma paixão e a na estrada onde moras as flores ficarem sem vida. Escuta o que eu tenho a dizer pra você num choro rasgado de amor, e em vez de te dar meu consolo eu te peço um favor. Te peço que guardes pra sempre esse jeito tão doce no olhar, que sejas sempre assim, menina, porém senhora, diante da dor, que a sombra de um beijo antigo não venha apagar o luar. Liberta de vez essa estrela que está fadada a te iluminar, e brilhe em teu peito, te afasta do tempo. Chama-se Choro Rasgado, né? Parceria minha com a Olivia, que agora voltou aqui ao palco. Pensei que você tinha nos abandonado. E, mas esse, o Choro Rasgado, apesar de ter no título a palavra choro, me parece que é um samba, né, Olivia? Eu acho que é, tem mais cara de samba, né? E para dirimir esta dúvida, uma vez o Maurício Carrilho, né, grande compositor, violonista e profundo conhecedor de samba e choro, ele chegou para mim e disse: ô Francis, para você saber se é choro ou samba, você põe um surdo, se ficar bom, é samba, se não ficar bom, é choro. Né? Adorei essa explicação dele. Eu acho que nesse caso é um samba, né? Porque quando gravamos a gente botou um surdo e ficou por muito isso bom. Eu botei na letra. É. O choro rasgado, samba, o choro é um samba rasgado. É, exatamente. É. Agora, falando em samba, né? Vamos fazer agora aqui para vocês um samba com o meu primeiro parceiro, Vinícius de Moraes. É um samba que eu fiz quando, uma ocasião, eu fui a um,
um terreiro de candomblé, aqui na região serrana do Rio, né? E lá chegando, fui com o Vinícius, inclusive, né? E lá chegando, a gente ouviu um lindo canto, né, das filhas de santo, né? Aquilo me emocionou, me impressionou tanto, né? Que na mesma noite cheguei em casa e compus a melodia desse samba que a gente faz agora, que é Anoiteceu. Fechado, ele vem de chiclete
e se chama Pivete. E pita na janela, capixa na flanela, descola uma bireta, batalha na sarjeta e tem as pernas tortas. E... Mas muitas vezes nos esquecemos que os meninos, as meninas de rua, têm mãe. E muitas vezes Chico, nas letras dele, faz com que a gente acompanhe a dor dessas mulheres, dessas mães. Assim como no desfecho da ópera do futebol de Francis e Silvana Gontijo, onde a gente... mais uma vez acompanha a dor de uma mãe que perde um filho. Quando seu moço nasceu, meu rebento, não era o momento dele rebentar. Já foi nascendo com cara de fome e eu não tinha nem nome pra lhe dar. Como fui levando, não sei lhe explicar. Fui assim levando, ele a me levar. E na sua meninice, ele um dia me disse que chegava lá, olha aí, olha aí, olha aí, ah, o meu guri, olha aí, olha aí, é o meu guri, e ele chega. Chega suado e veloz no batente e tem sempre um presente pra me encabular. Tanta corrente de ouro, seu moço, que haja pescoço pra enfiar. Me trouxe uma bolsa, já com tudo dentro, chave, caderneta, terço e patuá, um lenço e uma penca de documento pra finalmente eu me identificar. Olha aí, olha aí, olha aí, ah, o meu guri, olha aí, olha aí, é o meu guri, e ele chega. Carregamento, pulseira, cimento, relógio, pneu, gravador. Rezo até ele chegar cá no alto, essa onda de assalto tá um horror. Eu consolo ele, ele me consola. Boto ele no colo, preliminar. De repente acordo, olho pro lado. Danado já foi trabalhar. Olha aí, olha aí, olha aí, ai, o meu guri, olha aí, olha aí, é o meu guri, ele chega. Estampado, manchete, retrato com venda nos olhos, legenda e as iniciais. Eu não entendo essa gente, seu moço, fazendo alvoroço demais. O guri no mato, acho que tá rindo. A
acho que tá lindo de papo pro ar. Desde o início eu lhe disse, seu moço, ele disse que chegava lá. Olha aí, olha aí, olha aí, ah, o meu guri, olha aí, olha aí, é o meu guri. Paz é tão alto, a vida é arte de viver.
chance que a vida nos dá, ensinando a perder. Só existe nesse jogo um jeito de ganhar. O jeito, companheiro, é você não entrar. O jeito, companheiro, é você nem tentar. O jeito, companheiro, é você não jogar. Obrigado. Quando olhaste bem nos olhos meus, e o teu olhar era de adeus, juro que não acreditei, eu te estranhei, me debrucei sobre teu corpo e duvidei, e me arrastei e te arranhei, e me agarrei nos teus cabelos, nos teus pelos, teu pijama, nos teus pés, ao pé da cama, sem carinho, sem coberta, no tapete, atrás da porta, reclamei baixo. Dei pra maldizer o nosso lar, pra sujar teu nome, te humilhar e me entregar a qualquer preço, te adorando pelo avesso, até mostrar que eu era tua, até mostrar que eu era tua. Até mostrar que ainda sou tua. Dizer o nosso lar, pra sujar teu nome, te humilhar e me entregar a qualquer preço, te adorando pelo avesso.
até mostrar que eu era tua, até mostrar que eu era tua, até mostrar ainda sou tua. Eu vou lhe deixar a medida do bom fim. Não me valeu, mas fico com o disco do Pixinguinha assim. O resto é seu, trocando miúdos, pode guardar as sobras de tudo que chamam. As sobras de tudo que fomos nós, as marcas de amor nos nossos lençóis, as nossas melhores lembranças, aquela esperança de tudo se ajeitar, pode esquecer, aquela aliança. Você pode empenhar ou derreter, mas devo dizer que não vou lhe dar o enorme prazer de me ver chorar, nem vou lhe cobrar pelo seu estrago, meu peito tão dilacerado. Aliás, aceite uma ajuda do seu futuro amor pro aluguel. Devolvo Neruda que você me tomou e nunca leu. Eu bato o portão sem fazer alarde. Eu levo a carteira de identidade, uma saideira, muita saudade e a leve impressão de que já vou tarde. O pessoal está querendo bis ali. O quê? Acho que o pessoal está querendo bis. Não, não, vamos seguir. Depois a gente vai. Senão a gente tem que cantar uma música, maior importância agora. Um, dois, três, quatro. Tem tantas músicas que Chico fez que eu gostaria de ter composto, né? Mas tem uma delas em especial que eu sempre tive muita vontade de cantar. Futuros amantes. Não se afobe não, que nada é pra já. O
amor não tem pressa, ele pode esperar em silêncio, no fundo de armário, na posta restante, milênios, milênios no ar. Em quem sabe então o rio será alguma cidade submersa. Os escafandristas virão explorar sua casa, seu quarto, suas coisas, sua alma desvão. Sábios em vão tentarão decifrar o eco de antigas palavras, fragmentos de cartas, poemas, mentiras, retratos, vestígios de estranha civilização. Não se afobe não, que nada é pra já. Amores serão sempre amáveis, futuros amantes quiçá se amarão sem saber, com amor que um dia eu deixei pra você. Fome não, que nada é pra já. Amores serão sempre amáveis, futuros amantes quiçá se amarão sem saber, com amor que um dia eu deixei pra você. Que música bonita, nossa, uma maravilha. Obrigado. Você conversa. Por ela é que eu faço bonito, por ela é que eu faço palhaço, é pra ela que eu saio do tom e me esqueço no tempo e no espaço, quase levito, faço sonhos de crepom. E quando ela está nos meus braços, as tristezas parecem banais. O meu coração aos pedaços se remenda pro número a mais. Por ela é que o show continua, e faço careta e trapaça. É pra ela que eu faço cartaz, é por ela que espanto de casa as sombras da rua, faço a lua, faço a brisa pra Luísa dormir em paz. Como vocês podem imaginar, essa música se chama Luísa e foi composta por Francis e por Chico, para Luísa, filha de Chico, e para nossa Luísa, né? Mas uma curiosidade que eu vou contar aqui para vocês, que eu nunca contei, aliás. Quando Luísa nasceu, quando ela tinha 6 meses de idade, eu saí pela primeira vez
estava amamentando aquela coisa toda. Saí com Marieta, fui ao teatro, deixei Luísa aos cuidados do padrinho, Chico, e do pai, Francis. Quando eu voltei do teatro, já do portão, Marieta e eu ouvimos berros de uma criança. Marieta saiu correndo para ver se o papai e o padrinho estavam cuidando dela. Eles estavam felizes da vida, compondo uma música no outro andar. E a menina berrando. Qual era a música que ele estava compondo? Luísa. Enfim, são grandes compositores. Mas como babás, não prestam mesmo. E na sequência, há uns 30 anos atrás, Francis compôs uma linda melodia que chamou de Laura. E 4 anos atrás, nasceu nossa neta e os pais não sabiam que Francis tinha essa música. E deram o nome da nossa mais jovem neta de Laura. Que está ali, ó. Que está logo aqui, sentadinha. Ei, Laurinha. E eu botei letra para Laura. E aqui vai. Olha lá. 1, 2, 1, 2, 3, para você, Laura. Laura, serás loura como as claras, serás moura como as mauras, serás ruiva como as rosas, ou Sicílias, ou Formosa, qual Beatriz, serás Isa ou Isabel. Laura, quando agir é uma fauna, quando gripa a alma flora, quando chora eu fico aflita, me consola, me confunde, me entontece, flutuando pelo ar, finge que cai, trapaceia e não cai. Oh Laura, que lindeza tens na mãe a fortaleza, tens um pai que sonha em rima e uma irmã que é bailarina, esses versos, melodia que um dia cantarás. Laura, ó Laurinha, prenda minha, meu amor, sopra que o luar vai se espalhar anunciando a alvorada. Vive tua vida encantada. Laura. Fortaleza, tens um pai que sonha em rima e uma irmã que é bailarina, esses versos, melodia que um dia cantarás. Laura, ó Laurinha, prenda minha, meu amor, sopra que o luar vai se espalhar anunciando a alvorada. Vive tua vida encantada.
Viva, Laurinha! Então, nós vamos terminar o show contando como tudo começou. Terminar já, Olivia? Sim, um dia termina. Eram 3 horas de show, lembra? Ah, é verdade. Conseguimos terminar verdade, em 1 hora e meia. Verdade. Há muitos anos atrás, num carnaval em Petrópolis, na casa de meus pais, muitos anos atrás, subiram vários amigos meus para a casa deles, dos meus pais, e dentre eles Vinícius de Moraes e Francis, que era então meu amigo, e meu amigo, mais nada. E aí Vinícius e Francis compuseram uma linda música. E aí Vinícius, que tinha mania de ser cupido, ele já estava de olho do Francis em mim há muito tempo, querendo juntar os dois, mas um estava noivo, ele, eu estava namorando e tal. E nesse carnaval eles compuseram a música e Vinícius chamava, me chamava e dizia: Olivia, Olivinha, vem cantar Saudade Amar, que a gente acabou de compor, Francis e eu, e Olivinha cantava. Aí chegavam amigos, né? E Vinícius: Olivinha, vem cantar a música de Francis, senta ali do lado do piano dele, vai cantar a música Saudade Amar. Olivinha cantava. Olivinha, chegaram os pais de Nelita, chegaram teus pais, vem cantar para ele Saudade Amar. Olivinha cantava. E Olivinha está cantando Saudade Amar até hoje. Lá vamos nós. Deixa eu te dizer, amor, que não deves partir. Partir nunca mais. Pois o tempo sem amor é uma pura ilusão. E não volta mais. Se tu pudesses compreender a solidão que é te buscar por aí, andando devagar, a vagar por aí, chorando a tua ausência. Vence a tua solidão, abre os braços e vem. Meus dias são teus. É tão triste se perder tanto tempo de amor. Senhora de adeus, volta, que nos braços meus não haverá adeus, nem saudade de amar. E os dois sorrindo a soluçar, partiremos depois. Solidão que é te buscar por aí, andando devagar, a vagar por aí, chorando a tua ausência. Vence a tua solidão, abre os braços e vem. Meus dias são teus. É tão triste se perder tanto tempo de amor. Senhora de adeus, volta, que nos braços meus não haverá adeus, nem saudade de amar. E os dois sorrindo a soluçar, partiremos depois. Nós gostaríamos de agradecer e mencionar a nossa inseparável equipe, que é grande. Arranjo.
direção musical de Francis, direção geral de Flávio Marinho, luz de Marcelo Linhares, som de Anderson, preparação vocal de Felipe Abreu, produção de Miguel Bacelar, divulgação de Marcos Veras. E a gente quer agradecer ao maestro Ripper pelo convite, por abrir essa casa tão importante para a cultura carioca, mais uma vez para nós. E especialmente, aí é um agradecimento meu a Hugo Pilger por sua talentosa participação e o carinho sempre comigo e com Francis. E a Francis, já agradecer a todo mundo a eterna participação na minha vida e na música. Obrigada por sua generosidade. Principalmente eu quero agradecer a vocês essa noite, presentes aqui. Há tanto tempo que eu não estou com uma plateia. Muito obrigada, muito obrigada. E se à meia-noite o sol raiar, e se meu país for um jardim, e se meu amor gostar então de mim. Imagina se a gente não volta para o bis. Melhor da festa. Vamos fazer aqui um instrumental especialmente preparado para hoje. Estreia mundial desse instrumental. Chama-se Baiãozão. Dá uma afinadinha, precisa? Talvez, né? Tá tomando uma aguinha? Pronto? Vai lá. Um, dois, três. Thank you.
O que será que me dá que me bole por dentro? Será que me dá que brota a flor da pele? Será que me dá e que me sabe as faces e me faz corar? E que me salta aos olhos a me atraiçoar? E que me aperta o peito e me faz confessar o que não tem mais jeito de dissimular? E que nem é direito ninguém recusar? E que me faz mendiga, me faz suplicar o que não tem medida nem nunca terá? O que não tem remédio nem nunca terá? O que não tem receita? O que será que dá dentro da gente que não devia, que desacata a gente, que é revelia, que é feito uma aguardente que não sacia, que é feito estar doente de uma folia que nem 10 mandamentos vão conciliar, nem todos os ungüentos vão aliviar, nem todos os quebrantos. O que não tem descanso nem nunca terá? O que não tem cansaço nem nunca terá? O que não tem limite? Thank you.